parece para mim que já está mais calmo o trânsito. Finalmente. Agora passa menos carros. Há bocadinho até demais. Mas está-se bem. Sempre dá para aliviar um bocadinho a depressão que eu tenho tido, que tem sido. Bem, eu nem vos conto. Eu nem vos conto. Vocês também não têm nada que saber disso, não é? Vocês são umas companhias aqui dos vídeos. Que eu filmo os pontos altos, por onde eu passo e tal. Vocês só me acompanham, o resto que se lixe, né, pessoal? Estou mesmo aqui a sair de Santa Marta, é já aqui à frente. Espero que tenham gostado do meu trabalho estes últimos anos. Eu também, também tenho tentado dar o meu melhor com a minha GoPro e com uma câmera que eu lá tenho em casa. E prontos, é assim a vida, pessoal, caminhando, falando. Estamos agora aqui. Acabar de sair de Santa Marta e acabar de entrar em Valbom. Yay! Venham daí, até daqui para a frente. Máquina. Next stop, the resting place. Próxima paragem, local de descanso.